Ele. Oi, Juninho. Tudo bem, Ju? Que lindo seu cabelo! Esperar os amigos. Você tá bem, Ju? Tá bem? Que bom. Ah, eu recebi, Juninho. Cadê seus amigos? Ah, tá alguém entrando aí. Oi, Sora, tudo Oi, bem? Rebeca, tudo bem? Como Sora, eu vou você? gravar o vídeo hoje, tá? Ah, tá bom. Como você tá? Tá bem. Bom. Será que chegar as pessoinhas? As pessoinhas. Essa tá eu e o Gil aqui. Só essas pessoinhas estão demorando. É, eu e o Ju quer chegar antes, pra depois chegar atrasado. Vocês estão nota 1000. Parabéns. Parabéns. Vou testar finalmente. Vou testar sim. Ah, não, cadê? Para. O que você está aprontando aí, Rê? Chegou hoje, é meu presente de aniversário. Ai, que legal. Oi, Gui. Ai, finalmente eu tenho de bem. Oi, Olha aqui, Bia. Cora. Oi. Tudo bem? Sim. Eu tô testando. Tá testando suas canetinhas, Rebeca? É, Oi, pra ver se funciona, né? Porque Pro. Oi, Pro. eu comprei isso aqui online. Oi, Gui. E ele era Pro, pra olha ser que legal que maior. minha irmã me ensinou. Como ela me ensinou a mudar a cor dos negocinhos, das palmas e tal. Tem várias Que cores. muda? Não sei. Ah! Ah, Tem Guilherme, uma fala pra mim. configuração que muda. Poxa, nem pra você pra mim. Vou testar todas. Tá ansiosa. Ai, que Cadê as bonitinha. pessoinhas, como diz a Rebeca? Sônia, o que a gente vai fazer hoje? Hoje eu vou mostrar para vocês a GA. Hoje vai ter ginástica artística. Oi, Mendonça. Oi, chegou uma Tudo psuíça. bem? Ai, tá difícil de abrir. Abri.
Dona Tudo Maria estando Vitória. nesse papel que veio, sim. Oi. Tudo bem, linda? Tudo. Ai, maravilhoso. Rebeca sumiu. Sumi, quero ficar quietinha no meu lugar. Aham, sim. Não, vou perguntar isso sim. Sim. Já tirei. Obrigado. É que eu esqueci de não poder mudar botar no mundo. Só desativei meu microfone por causa que a minha irmã, né, tá jogando num jogo. Daí ela não teve o controle da hora. Eu falei pra ela que já começou a aula. Perdeu a hora, Sofia. Olha lá, apareceu. Falei, eu que fui passear com a minha cachorrinha, fiquei conversando, aí cheguei aqui, era 3h04, falei, nossa, me deixa correr, senão eu vou perder o horário da aula. Cadê? Quem nossa, tá chegando? Mano, oi, Gabriel. Parece vermelho. Oi, pro. Rebeca. Oi, Malu. Olha aqui que eu tenho e você não tem? Olha... Oi, Nath. É isso, ele fica tirando da minha cara. Beatriz. E o Rebeca, vou mudar Ativa de cor, tá? Microfone. Já volto. Oi, Giovanni, tudo bem? Será que a minha irmã agora não consegue ativar o microfone? Ai, eu tô desmutando toda hora vocês. Não, esse negócio. Pronto. Oi. Aí, foi. Você vai mexer 5 horas? E aí, professora. Oi, Dô. Professora, o trabalho é para amanhã, né? Isso. E, Pro, tem que fazer sozinha ou pode chamar alguém? Esse é sozinha. Eu ia fazer, mas só que a grama bateu com a minha cabeça. E aí doeu muito, aí eu parei de fazer. Au. Ô, professora, Rebeca. Tá descendo. Oi. Oi, Juju. Oi, eu mudei o meu. Quer ver? Olha aqui que legal agora que ficou. Ainda aqui, nada, a gente tá esperando todo mundo chegar, Ju. Vai comer. Como que muda? Também não sei. Ele não fala pra mim. Eu vou mudar de novo, já volto. Mudar o quê? Mudar a cor dos bonequinhos. É, porque o joinha, ele é amarelo. E o Guilherme tá conseguindo mudar a cor. Eu vou mudar de novo. Antes tava preto, agora vai estar de outra cor. Agora vai estar de ver. Vai estar no médio light. Mais ou menos, sabe? Pronto. Foi Malu. Olha, Beca. Beca, e agora, meu irmão? Ai, Guilherme, foi aí pra isso aí. Olha o Kaique chegando. Como faz isso? Também não sei, velho. Sim. Pergunta pro criador do Zoom. O que o Record faz? Alguém sabe? Sei lá. Só host pode fazer. Eu nunca vou esquecer do dia que host. Hoje não, Malu. Tá bom. Olha, eu nunca vou esquecer do dia que eu fui host. Ai, que chique. Eu, a Malu. Eu e a Rebeca. Foram as pros. Fomos as professoras do dia. É, a gente foi professora de Gartic de Roblox. Que chique. Eu tenho, Gartic. Aqui eu tô testando as cores. Vamos começar, pessoal? Ai, Juju. Você tá me furando. Deixa eu ver quem tá entrando. Sofia, tira. Eu me mutei de novo. Ah. Meu Deus. Tira desse modo. Pronto, pode me dar de novo. Meu Deus. Me dá. Vou botar aqui meu. Ela é manha.
Juba, você vai ter que... Não, Sofia, não, Sofia! Oi, Luana, tudo bem? Você tirou o meu fone, Juba! O Rafa já caiu também. Vamos lá, quinto ano. Mas o Juba tá tirando o meu fone, mano. Olha ela quer carinho. Que é o meu colar agora. Quer que eu pegue ela? Não. Vamos lá, quinto ano. Vamos começar. Já foi, mas já resolvi. Não preciso de... Vou mostrar para vocês hoje. Obrigada. Mais uma ginástica, tá bom? É a ginástica artística hoje. Antes de eu falar dessa ginástica, não esqueçam de amanhã. Não, só depois dessa aula. Não tem aula da professora Verônica. Ah, não. É a última, é isso mesmo. Vou guardar a bateria. Quarta-feira, né? Que é... Quem entra de férias? Aham. Isso. Quarta-feira. Ó, amanhã vai ser nosso último dia de aula de educação física. Vai, oi, Malu. E não esqueçam de fazer o vídeo e preencher a tabela, tá? É verdade, tem que preencher a tabela. Eu já recebi alguns aí muito legais. Ficou tão ruim. Eu esqueci. Ficou muito legal. Mãe, não, eu quero assistir também. Eu ia fazer, eu fiz, só que quando eu tava fazendo com a bola caiu no vizinho e o cachorro furou. Gente! E é agora a minha bola! Agora vai ter que pedir uma bola nova pro vizinho. Vizinho, me traga uma bola nova. Na verdade, pro cachorro, não pro vizinho, porque o cachorro que furou. A Sofia, de Páscoa, né? Já que eu não gosto de chocolate, eu ganhei uma bola de futebol. Nossa, eu também queria. Daí, a Sofia, era pequenininha a bola. E a Sofia tava treinando, né? Mas só que ela jogou lá no vizinho. Nossa. Pessoal, vamos lá. Eu vou deixar vocês desmutados, tá? Pra qualquer coisa vocês podem falar aqui comigo. Já começou o rabisco. É. Quem tá colocando seta? Como que eles fazem isso? Gente, a professora já pediu milhões de vezes pra não fazer isso. É chato. Quando você entra na aula, desativa esses negócios. Então, eu só consigo desativar quando eu abro o meu PowerPoint. Aí eu abro ele, vocês já começam a rabiscar. Todas as vezes. Aí agora eu já desativei, entenderam? Quando você abre, as pessoas põem. E os que não sabem, a gente perde tempo nisso. É. Aí agora tem que ficar apagando, mas agora eu já desabilitei. Só que até eu entrar e desabilitar, tem alguma criança aí que fica rabiscando minha tela. Eu não sei como faz. Que bom, nem Bia. Nem eu. Ó, vamos lá. Vou mostrar para vocês. Lembrando que tudo tem vídeo, então prestem atenção. Ginástica artística. Uhul! Antigamente, pessoal, essa ginástica era chamada de ginástica olímpica. Tem lugar que ainda chama. Eu ainda chamo ginástica olímpica. É, só que o nome técnico dele mudou. Se vocês forem pesquisar, por exemplo, nas Olimpíadas, que ia acontecer esse ano, que vai ser o ano que vem, vocês têm que colocar ginástica artística, tá? Porque o nome olímpico significa que está na Olimpíada, né? Que ele é olímpico e vários esportes são olímpicos. Então, eles mudaram o nome, tá? Quando eu fazia ginástica lá no Rio, todo mundo chamava de ginástica olímpica. É, não é comum mesmo, tá? E como já era ginástica olímpica, alguns lugares se mantém falando. Mas hoje minhas amigas ficavam, nossa, você faz ginástica olímpica. Eu falo, não é ginástica olímpica, é ginástica artística. Artística, é isso mesmo. Bom, ali tem o nosso ginasta brasileiro, que é o... E tá nas argolas. E ali tem uma ginasta na trave. Já vou explicar para vocês.
O que já conheciam sobre essa ginástica? Muito, eu faço ela. E quem não conhecia, já ouviu falar um pouquinho? Sim. Pro, ainda tá naquele modo que se a gente muda, a gente fica mudo pra sempre ou pode mudar? Que aqui tá muito barulho. Ainda tá, Malu, mas pode mutar, depois eu desmuto, tá bom? Tá bom, Pro. Presta atenção nos sinais. Sim. Ó, vocês já assistiram alguma competição? Sim. A minha mãe, antigamente, ela amava assistir esse negócio. É? Eu adoro! Adoro. Quais são, alguém sabe, quais são as capacidades físicas que a gente exige nessa ginástica? Como assim? Não. O que que precisa muito para fazer essa ginástica? Força nos braços. Força de perna. Força abdominal. Além da força, o que mais? Equilíbrio. Equilíbrio, legal, Malu, o que mais? Lá na ginástica a gente faz muita coisa de abdômen, vai ter força. Então aí a força, além da força, o que mais que eu vou utilizar? O cérebro. Não. O raciocínio. Também, claro, com certeza. Flexibilidade, não preciso? Flexibilidade. Uhum. Sim. Resistência. Não é verdade? Vamos continuar. Ó, tem um lugar que tá muito barulho, gente. Eu não tô sabendo da onde vem esse barulho. Tem muitas pessoas falando. Tem alguma TV ligada. Pronto, agora parou. Aparelhos. A ginástica artística, ela é formada por muitos aparelhos. E tem alguns aparelhos que são só das meninas e alguns aparelhos que são só dos meninos, certo? Esses dois que estão aqui na tela, eles são feminino e masculino. São os únicos aparelhos que os dois competem no mesmo aparelho, tá? Então, ó, salto sobre o cavalo. Que é aquele... Eu morria de medo de salto. Corre, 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 corre. Pula no trampolim, é. Bate a mão. Olha, olha os músculos dessa pessoa. Você viu? E o solo, tá? Então, salto sobre o cavalo e o solo são os únicos aparelhos que tanto homem quanto mulher utilizam. O que que vai mudar no solo? A mulher tem música, o homem não. Né? A série da mulher é um pouquinho mais longa por conta da música, tá? E no salto sobre o cavalo, a altura do cavalo para os homens é um pouquinho mais alta, tá? Mas os dois competem nesse aparelho. Esse salto sobre o cavalo, o pessoal também chama por salto sobre a mesa, tá? Para quem lembrar. Eu vou chamava de salto da mesa. Legal, chamava salto sobre a mesa? Senhora, como você faz isso aqui? Eu também. Ó, vou mostrar pra vocês como já. Como você faz isso aqui? Isso aqui na tela. É tão bonito como você faz, tipo, essas lettering no PowerPoint. Você gosta do meu PowerPoint, Rê? É tão bonito. Eu não sei como você faz isso. Aí eu tô bem entendida, viu? Você pega uma bolinha e faz aqui. Ô, pessoal, tem gente gritando aí. Olha, ficou em silêncio. Eu vou ficar mudada um pouco, depois você me desmuda, tá? Tá, eu vou pôr agora o vídeo pra vocês, tá? Uhum. Eu vou mostrar um solo feminino e um solo masculino. E o salto sobre o cavalo feminino e masculino. Pra vocês observarem que esses dois aparelhos, tanto homem quanto mulher, utilizam, tá bom? Presta atenção, vamos lá. Peraí. Seconds away from a dream coming true. Estão escutando? Sim. Não, é que agora eu pausei. Posso colocar? Peraí. Pode. Coloquei. Música.
Não, Bia? Eu tô. É manso, gente. O pessoal tá ouvindo? Eu sim. Agora eu pausei. Eu não consigo ouvir. Sério? Nada? Ô, Sofia, você tá ouvindo o som do vídeo? Uhum. Eu vou botar no computador, no outro computador. Ô, Bia, eu acho que então é aí. Malu, você tava ouvindo? Sim. Sim? Bota agora, deixa eu ver se eu consigo ouvir. Vamos lá, vou colocar, hein? 90 seconds away from a dream coming true. Viram que legal? A minha mãe, ela é amiga de alguma dessas... Renatas? Mas eu não sei quem. Que... Depois você descobre pra gente. Eu sei, eu sei. Quem que é? É uma brasileira, só que ela é muito baixinha. Eu acho que é... Começa com um F, eu acho. É a Flávia, será? É. É uma baixinha. É, eu vou mostrar ela pra vocês. Eu vi ela no jogo de vôlei quando eu tava lá, nas Olimpíadas. Ela tava lá. Ela foi assistir o jogo? Sim. Que legal. É por causa que a minha irmã conta pra gente, por causa que eles são nossos tios. Aí eles queriam que a gente fosse lá ver. E a gente foi lá e ela tava lá. Que legal. E aí vocês conheceram ela? Na verdade, a minha mãe já conhecia ela. E aí vocês que... Na execução dela, mas ela tá muito bem, tá numa ótima... Pessoal, agora eu vou mostrar o mesmo aparelho, que é o solo, só que agora é masculino. Vocês vão observar que esse não tem música, tá? Ele faz os elementos técnicos, tudo bem legal, bem bonito, sem música, tá bom? Vamos lá. Vamos agora com o Arthur Zanetti. Já deu aula pro Tandy hoje no Esporte Espetacular, vem para sua apresentação. É, nosso homem forte das argolas aí agora vai fazer sua apresentação no solo. Ele também tem mais duas provas boas, que é o salto e o solo. Ó, começou. E aí ele vai... Gente, o computador da minha irmã acabou a bateria. Cravado, cravado. Acabou de acabar. Claro, impressionante. Muito bom. Aí mais uma sequência de piruetas, cada acrobacia que ele vai cravando, o público olha vai ao delírio. E olha ele explorando um exercício da argola, que é a maltesa. E mais um outro exercício das argolas, que é o Cristo invertido. Ele aproveita esses dois movimentos e faz a prova de solo. Não, mas o meu tá com... Aí o duplo mortal para frente, sem movimentos básicos. Ele corre e faz
do salto diretamente, mortal. A execução tá muito boa. Muito boa, né, Luiz? Ele vai ali fazendo tudo cravado. Aí o mortal chegando ao rolamento. Caramba, quase queria ultrapassar aquela linha. Zanetti. Pega um fôlego. Desconta ponto. Vem pra parte final. Chega essa hora, o ginasta já tá esgotado. Faz um duplo twist grupado. Ele comemora muito. Belíssima apresentação. Muito legal também, né? Ó, pra quem não conhecia, o que vocês estão achando? Gi, o que você tá achando? Legal. Legal? E o Mendonça? Meu atleta. É show, né? O solo. Agora eu vou mostrar o salto. Ele é mais, bem rapidinho. 4 anos, 7 anos, 4 anos, 10 anos. O que, Gá? Nada, eu tô lendo os anos que... Quantos anos atrás foram gravados os vídeos. Ah! Vou mostrar agora pra vocês o salto sobre a mesa, tá? O salto sobre o cavalo. Ele é rapidinho, cavalo. Tá? Então, presta atenção. Eu odiava esse negócio. Era horrível. Esse dá um medinho. Esse os atletas correm... A gente correm. Tinha que ficar... Calma aí, na gente. Minha ginástica, a gente tinha que ficar assim, olha. Em cima, sem sair. Eu tava fazendo tantos movimentos. Malu, tô desmutando também. Aí. Vamos lá. Salto sobre o cavalo. Não, eu não tava conseguindo ver nada. Não, Malu. Aqui pra você. Parece vermelho. Que estranho. Conseguindo ouvir. Nossa. Chegou a hora. Diego Hipólito tentando seu bicampeonato dos Jogos Pan-Americanos. Se ele for bem aqui em Guadalajara, nesse momento, o Brasil passa Cuba no quadro de medalhas. E isto não tem preço. Vamos lá, Diego. Tenta o bicampeonato aí. Ele realiza chamado rara dupla pirueta e meia. Ou seja, ele entra com uma bocagem já em rotação na mesa, realiza duas piruetas e meia. Isso, era horrível. Olha só, ele já entra girando. Nossa, e aí, como ele sai de frente, equivale a duas piruetas. Você viu ele o passinho dele? O giro. Deu um metade de meia. Seria duas piruetas. Eles deram um pulinho. Takahara, que foi o ginasta japonês que deu o nome a esse salto nos Jogos Olímpicos de Munique. Aí agora ele salta de novo. Na ginástica masculina. Vai aí, Diego Hipólito. É o seu segundo salto, é a tentativa do ouro para o Brasil. É o ouro que pode colocar o Brasil à frente de Cuba no quadro de medalhas. Estados Unidos tem... Olha o tamanho dos braços dele, o tamanho das pernas. 39 e Cuba 39. Só que Cuba tem 28 pratas. Portanto, a expectativa do Diego. Diego Hipólito, que nota! 15.800. Ele vai agora para o segundo salto. Ele é um dos melhores do mundo nessa especialidade, mas é bicampeão mundial no solo. Diego Hipólito pode dar ao Brasil a segunda colocação no quadro. Nossa, é bastante tempo para correr, né? Era o que ele precisava para se manter numa disputa, né? Acertar o salto, acertar a prova, não ter quedas. Uma distância esse grande salto, pra pegar tem que obrigatoriamente realizar diferente. Muito legal, né? Agora eu vou mostrar no salto um feminino, tá? E aí eu já mostro os outros aparelhos para vocês. Olha, não me diz que vai ter que fazer alguma coisa com a ginástica artística também. Não, por agora ainda não. Sônia, obrigada. Ó, último vídeo. E vem aí a Flavinha, Flávia Saraiva. Vamos lá, Flavinha. Todo mundo torcendo por ela. É a minha mãe, conhece. É linda ela, né? Olha lá, ó. Concentração aí. 5.4, né? O grau de dificuldade. Lindo salto. Pena chegada um pouquinho, troco pra frente. Mas a parte inicial, primeiro voo, abordagem da mesa agora tá também. Tá tudo travando. Aí o segundo voo é que vai ter um pouquinho de desconto a mais, mas é um salto dos mais difíceis, então acredito que a nota seja boa. Rondada, flick, ela saiu alto, com tronco alto, a chegada só que faltou um pouquinho mais de rotação, né? Do mortal em si, a dupla foi boa. Viram? Sim.
Mudei, eu voltei aqui. Vocês estão vendo os slides agora de volta? Sim. Então, só para recapitular, esses são os dois aparelhos, tanto homem quanto mulher, fazem na ginástica artística. Nossa, tem alguém com sono aí, hein? É o Gabriel. Então, é o solo e o salto sobre o cavalo. Ok? Certo? Hoje a gente vai fazer alguma coisa, tipo... Sei lá. Eu cortei a mesma coisa. Hoje não vai ter prática, Bia, hoje, tá? Vou continuar aqui. Os aparelhos masculinos, esses aqui, são só homens que praticam. Então, não tinha alguém tá? Nas Olimpíadas que você conhecia? É esse aí? É o primeiro. É esse aí? Ah, eu? É, eu fiz fisioterapia junto com o Nori, que é o primeiro aqui, ó. É, sabia que era ele, não era o Arthur. É. Eu não sabia que eram esses aparelhos, que só os homens podiam usar, por causa que na minha ginástica a gente usava tudo isso. Então, para treinar força, resistência, giro, equilíbrio, a gente treina em todos os aparelhos. Mas em competição, são só os homens que fazem esses aparelhos. São as argolas, barras paralelas, cavalo com alça e a barra fixa. O feminino, eu vou mostrar já já, muda um pouco a barra, tá bom? Então, ó, os homens, eles praticam esses quatro, mais aqueles dois. Então, eles fazem seis aparelhos. Nossa! As meninas fazem aqueles dois, e vocês vão ver, só mais dois. Então, são só quatro. Mas as meninas também fazem as barras, né? Sim, mas as barras das meninas são as barras assimétricas. Eu vou mostrar para vocês a diferença. Ó, acompanho aqui, quer ver? Eu vou desenhar para vocês. Cadê? Nem tava ouvindo, Adriana. Aqui nas barras, ó, vocês estão enxergando minha setinha? Sim. As barras paralelas, elas são uma do lado da outra. Do lado da outra. E da mesma altura. Tá? As barras tá das meninas. Mesma altura. A barra fixa deles é só uma barra. Tá? Vou mostrar o das meninas. Os das meninas são duas barras, só que não do mesmo tamanho. Olha aqui o das meninas. É a trave. Certo? E as barras assimétricas. As barras assimétricas, pessoal. Peraí que eu tô apagando meu desenho. Uma menor e uma maior. Exatamente. Posso pôr no mudo e depois você me desmuda? Pode. As barras assimétricas. Minhas cachorras estão latindo. Ó, uma é mais alta e a outra é mais baixa. Elas não estão na mesma altura. É porque aí, dependendo de como você quer, você pode pular para outra. Nessa exatamente, Rê. Elas têm que ficar trocando. Aí você gira de uma, aí até que você gira da outra. Aí você pode pular para outra, gira na outra e assim vai. Isso mesmo. Então, ó. Eu sabia dessa. Sabido. Masculino. Argolas. Barras paralelas. Cavalo com alça. Barra fixa. E o feminino, a trave de equilíbrio. Isso, e as barras assimétricas, tá? Além daqueles dois que a gente já viu o vídeo, que os dois executam, que é o solo e o cavalo, o salto sobre o cavalo. Sara. Tá? Oi. Sara. Fala. Se você escutar aqui um cachorro latindo, é que meu cachorro achou uma boa hora de ficar latindo. Ah, achou o melhor momento, né? É. Cachorros da Malu também. Pessoal, vamos agora ao vídeo.
é o seguinte, eu vou começar pelos vídeos dos meninos, tá? Talvez não dê tempo da gente assistir todos hoje, mas não tem problema porque ainda tem amanhã. Eu também vou falar um pouquinho. Um dos meninos e dois das meninas. Eu posso fazer assim, um das meninas, um dos meninos. A gente vai alternando, pode ser? Não. Pronto, minha sessão parar de latir. Vamos alternar, imagina, tá? É, depois também tem um videozinho das regrinhas, tá? Da ginástica. Tá. Eu não sei, pessoal, na apostila online de vocês, se vocês têm acesso a um QR Code que eu tenho aqui na minha apostila. Amanhã QR Code? É esse símbolozinho aqui, ó. Tá vendo? Ih, parece uma barrinha, é. Eu não sei. Não, na apostila online não. Então, eu vou dar uma olhadinha como aluna, que eu tenho um login de aluna, que aí depois tem como vocês entrarem e lerem sobre cada aparelho bem bonitinho. É super legal. Então, amanhã a gente vê isso. Ô, professora. Oi. Então, assim, lá não tem os QR Codes, porque, assim, depois, no final do conteúdo, tem as coisas pra gente acessar, pra assistir. Ah, então tem. Então vai ter da ginástica artística. Tá? Amanhã a gente entra juntos, pra gente lendo sobre os aparelhos. É bem legal. É bem bonitinho. Tá bom? Vou mostrar, então, pra vocês. Um vídeo masculino, que é das argolas. Meninos, prestem atenção. Quanta força precisa fazer neste aparelho? Eu não gosto das argolas. É um dos mais difíceis que tem para os homens. Olha, eu faço ginástica olímpica, às vezes. Depois de 14, 4. É o Arthur de novo. É o Arthur. Manete do Brasil, lá vem ele, o atual campeão olímpico, parabéns a todos. O treinador que conversou mais cedo com o nosso Felipe Cunha, Marcos Gota, ali ao fundo, ali à direita. Arthur Zanetti fechando esse aparelho, mas a bola foi muito fácil apresentar. Tá bom, Bia. Olha a força, olha o braço do atleta. Força para não cair, né? O rei das argolas agora para mais uma apresentação de ouro. Arthur Zanetti nas argolas. Quanto menos balançar o cordão, mais ponto ele ganha. Aqui, ó, essa corda aqui tem que balançar pouquinho. Estão me ouvindo? Sim. Sim. Ai, meu bracinho, tá doendo bastante. Ah, o cara tem que usar força para não a corda não se mexer? Exatamente. Pô, olha pra isso. Mim tá travado, não tô conseguindo ver nada. Quem falou? A Maria, é a sua Maria Marques. Ô, Malu, eu tô achando que é só aí, Malu. Porque pra mim tá parecendo muito bom. Pra mim também. Pra mim também. Olha a saída dele, que legal. Só o som que tá meio... Eu vou tentar sair da reunião e depois eu vou entrar de novo, tá? Tá bom. Olha o braço dele. O som, ele é um pouquinho chiado. Porque... Não, não é nem porque é antiga. 2016, foram as últimas, né, os jogos aí que tiveram. É porque não tem som, né? Não tem música, então fica o pessoal falando ali no estádio, ali no ginásio, né? Aí fica aquele chiado, um monte de gente falando. Agora, eu vou mostrar um feminino. Eu vou mostrar para vocês hoje a trave, tá bom? Então, agora eu tô mostrando para vocês os aparelhos específicos de cada... É a fisionomia da Flávia Saraiva. De novo ela, Flávia? De novo, ela é maravilhosa. Vamos então agora com a Flávia Saraiva. É com você, olha a Flávia. Dela, vamos lá, lindo. Flavinha na trave para buscar essa medalha. Não pode cair da trave. Parece melhor.
bicicleta, mandada flick, salto ginástico, mata borrão. Eu acho que ela vai cair. E aí ganha. Eu acho que nesse ela cai. Uma dificuldade a mais. Não pode cair nesse? Não pode. Não. Se cai, ela ganha retoma, medalha. Mas aí ela perfeita. Já perdeu. Ela caiu. Sentindo bastante firmeza na Flávia. Giro ginástico sem nenhum... Que tem muito equilíbrio. Verdade. Segue na sequência. Muito mais fluidez que a gente pode notar. Gente, é muito bom isso. Tem uma harmonia, né, da ginástica. Acho que ela vai cair agora. Coitada. Faz uma sequência acrobática e ela só faz um flick layout. Ela lançou. Porque normalmente ai, que vê ela fazendo três elementos nessa sequência. Ela optou por fazer só. Eu quero ver quando ela cair. Aí ela faz um salto com muita dificuldade, que é esse salto que ela perde o contato visual com a trave. Reversão seguida desse novo salto novamente, com o arqueado das costas e a cabeça lá atrás no calcanhar. Mortal lateral. Que tem uma equivalência à estrela sem mãos ou à reversão sem mãos. Mais um salto desse, cada vez que ela faz um salto diferente, né? Porque um cada outro é na sequência. Ela caiu. Mas tem a dificuldade. E a saída de duplo carpado, ótimo. Só com um passinho atrás. Boa série. Maravilha! Valeu! O que a Bia tá falando, que teve nessas. Acho que foi nessa própria Olimpíada que ela caiu mesmo da trave. Mas acho que foi na classificatória. Essa acho que já era a final. Não me lembro. Não tenho certeza do vídeo em si. Mas eu que lindo, né? Eu e a Beatriz, a gente estava aprendendo da rondada. Na trave? Ah! É, a gente estava aprendendo a fazer rondada na trave. Era muito legal. Aqui, mãe. Ô, Pri, eu lembro aquela vez que você falou que você caiu da trave. Aí você bateu os pés... Bati os ossinhos, que é o maléolo, né? Os ossinhos do pé. Ai, os ossinhos estão muito... Oi. Eu ficava com muito medo. Se eu não me engano, em 2011 foi lá em Tóquio, né? 2011? Mas sem Tóquio. É, as Olimpíadas. Foi lá em Tóquio, né? A preta eu achei muito boa. Ai. Quem que tá falando? O Gabriel. Eu. Gá. Rebeca. Eu acho que não foi, Gá. Eu tô porque falando, mas todo mundo tá falando. Porque seria esse ano, Tóquio. É verdade, em Tóquio seria esse ano. É. Eu achava que ia ser no Japão esse ano. É que quando vocês estavam mostrando no vídeo, eu vi lá que nos vídeos do lado, pra você assistir depois, tinha um... Que tava falando que foi em 2011 e tava falando que o lugar onde foi em Tóquio. Às vezes o Gabriel foi Pan-Americano, às vezes foi alguma Copa de Ginástica. Entendi. Sim, também teve uma Copa de Ginástica. Porque ginástica tem competição arte. Todo ano, rítmica. Né? Pessoal. Sim, teve uma competição de ginástica rítmica que foi na Rússia. Então todo ano tem competição, tem mundial, Esse ano agora duas parou. Duas medalhas de ginástica. Ah, você ia mostrar, né, ô senhora Beatriz? Verdade, vou pegar minhas medalhas. Senhora Rebeca, senhora Malu. Também vou pegar as minhas. Vai lá pegar. Vou pegar todas porque tem que O Mendonça medalhas. Também falou que ia pegar, que eu lembro. É pra pegar quantas? Pega a mais bonita. O que foi, Gui? Eu tenho 19 medalhas, eu não Mas sei se vai dar é pra pegar todas. Nossa, todas não precisa. Eu vou pegar, eu acho que eu vou pegar dois troféus e duas medalhas. Ó, tá desmutando todo mundo que está mutado. Obrigada, professora. Eu vou também pegar dois troféus. Uma coisa que eu faço quando a gente recebe a medalha. Não, gente, já vai acabar agora, tá? Só as meninas foram pegar. A gente não recebe a medalha? Sim. Atrás eu sempre escrevo o ano e a cor que eu era. Olha. Ai, que legal. Esse foi de 2018. E esse foi do ano passado. Que legal. E esse foi da competição do ano passado. Olha lá, o da Rê. Eu tenho aqui também, igual da Rê. Ô, Sora, olha quem tá aqui na minha cama. Ah, seu pet. É.
Ô, Pro, eu tenho a igual da Rebeca, do ano passado. Ano passado. Tenho essa daqui, que é do Intervídeo. Ah, que legal. E a tem tenho... natação, né? E eu também tenho medalha. Que eu fiquei em segundo lugar. Ô, tô sim, Du. Ah, tá. É que eu tô... Fez, Malu. Eu vou mandar no WhatsApp o vídeo, tá? Tá bom, Du. Ó, deixa eu, enquanto as meninas foram lá buscar, deixa eu terminar aqui para vocês. Eu mostrei, então, tem medalha. Os dois aparelhos, presta atenção, que tanto homem quanto mulher fazem, que quais são mesmo? Cavalo. Salto e... sobre o cavalo. E salto solo. Isso, e o solo, Sofia. Muito bem. Mostrei a Sofia um teve vídeo. Foi. Mostrei foi, eu um peguei. Vídeo dos homens e um vídeo das mulheres. Qual que foi dos homens que eu mostrei? Só homem faz. Cavalo. Não, com a alça. Salo. Não, foi o... Argolas. Professora, olha a Sofia. Peraí, já Sofia vejo. Sofia teve um fel. Eu vi. E qual que foi o vídeo que só as meninas fazem o aparelho? A barra. Não. O vídeo que eu acabei de passar. A barra. Não é barra. A trave, pessoal. Presta atenção, vocês estão dormindo aí no ponto. As duas que fazem GA. Errado o nome. Ô, Sô, deixa eu ver seu troféu. Tá, calma aí, que é quase que um negócio aqui tá bem. Você tem, Gá? Quem tiver medalha, alguma coisa, até tá. Olha, eu peguei duas. Deixa eu ver. Duas de cada. Eu tenho para tá. Tem essa aqui, que é da Bodytec, de ginástica. Olha lá, que chique. Essa aqui é de golfe. Uau, que linda! Medalha! De primeiro lugar. Parabéns! Esse aqui. É de golfe. Gente, olha o tamanho Nossa. Do troféu. Que tô legal, vendo. Sofia. E esse, os meus troféus são todos de golfe. Todos de e golfe. E esse também é de golfe. Ai, que lindo esse. Ela fez mais golfe do que... Mas ainda tem mais, calma. Nossa. Cheguei. Pelo menos a Beatriz, ela tem 19 medalhas. Oi, fala, Mendonça. Sim, a Beatriz tem 19 medalhas. Pega lá, Mendonça, pega lá. Deixa eu ver, Bia, o seu. O que você pegou aí? Eu peguei 3 medalhas e 3 troféus. Mostra pra gente. Quem tem uma medalha? Essa medalha aqui. Ai, que bonita. Que é de golfe, que foi... Também tenho medalha. Foi de primeiro lugar. Pega aí, Gi. Eu também tenho. Ah! Pega, Gi. Essa aqui foi peguei, segundo... Essa aqui foi do segundo lugar. Segundo. De primeiro, segundo. Viram, né? Essa aqui foi... De primeiro lugar. Ai, que linda. Foi de golfe também? Foi, essas duas são de golfe. E essa, e essa aqui é de ginástica. Ah, é igual da sua. Deixa eu ver seu troféu. Esse aqui que foi de primeiro lugar também. Ai, que lindo. Foi de golfe também? Foi. Sim. O que mais, Bia, que você tem aí? Esse aqui que também foi de primeiro lugar. Olha, uma placa, gente. É linda essa placa. Eu tô lá, ó, no troféu. O nome do campeonato era Rio Kids. Era quem ganhasse ia ser o melhor do Rio de Janeiro. Tipo, contando com o Brasil e esses lugares, assim. Parabéns. Nossa, você ganhou em quê? Primeiro. Tem mais algum troféu aí, Bia? Seu? Tem. Deixa eu ver. Como diz Rebeca, eu fui passada, dobrada e guardada. Olha esse, que lindo, do golfe. Olha que lindo. Com o taco e a bolinha, gente. Que legal. Eu esqueci de um. Que lindo. Parabéns, Bia. Obrigada. Deixa eu ver o do Mendonça. Sofia. Olha lá, eu ganhei também esse.
Olha lá, que chique. E essas medalhas também de golfe. Nossa, mas vocês estão muito atletas, gente. Ô, Mendonça, mostra o seu. Deixa o Mendonça mostrar agora ali o troféu. De quê, Mendonça? Futebol, né? Futebol. É. Eu cheguei na final, que eu fiquei em segundo lugar. Esse daqui é a mesma coisa. Pro, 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 pro. Você tem alguma ajuda, alguma coisa? Pro, mostra minha medalha. Peraí, Du, peraí, Du. O que mais, Mendonça? Esse daqui foi de um campeonato, outro campeonato de futebol. A futebol, Sônia. Tudo futebol, esse atleta aí. Outro campeonato. Esse é o paulista, né? Outro campeonato de futebol. Outro futebol. Nossa! Esse daqui foi de futebol de salão. Olha, tá faltando uma medalha. A do ano passado, de ter vídeo. E outro. Muito bem, Mendonça é jogador. Medalha do Intervídeo. Ju, deixa eu ver suas medalhas, mostra aí seu pescoço. Pessoal, olha lá o pescoço do Dudu. Todos são de ouro. Todo de ouro, do que, natação? E tudo de natação. Parabéns, duas são de 2015 e duas são de 2014. Muito bem, Dudu, parabéns. Deixa eu ver o Giovanni. Agora não tenho mais dinheiro. Peraí, Gá, deixa o Gi mostrar. Mostra aí, Gi, pra gente. Gi, mostra o seu. O professor já acabou a aula? Gui, acabou, tá bom? Amanhã a gente volta com a ginástica. Olha lá, Gi, que lindo do Gi. Que show, Gi. Tchau, Gui. Até amanhã. Até. Que lindo, Gi. Deixa o Gabriel agora mostrar, que faltou o Gá pra mostrar. Mostra aí, Gá. Deixa eu ver. Eu tenho essas duas aqui de natação. Natação também. E uma de ouro que eu ganhei em primeiro lugar de judô. Quer? Judô? Que legal, Gá. Parabéns. Só oi, que me chama? Sora, já pode sair? Lembra da medalha do... Tchau, Fran! Ô, Bia! Ô, pessoal, peraí, deixa eu dar tchau aqui pra todo mundo. Ó, amanhã a gente volta com a ginástica, tá bom? Tchau! Professora! Oi, pode falar, Bia. Aqui. Tchau pra quem precisar sair. Eu tenho 15 medalhas e 19 troféus. Nossa, tem mais... Não, troféu. ao contrário. Eu falei, tem mais troféu que medalha. Tem troféu. Legal. Só uma coisa que a medalha do ano passado, que a gente fez ginástica, podia ter escrito ginástica aqui, não jazz. Ah, é o de você. Nossa, foi errado. Tchau, pro. Tchau, amanhã. Eu mostro as minhas medalhas pra vocês, tá bom? Sora, o nosso tá escrito jazz, não ginástica. Ó. Beatriz, vamos gravar aquele TikTok. Vamos, mas calma. Meninas, meninos. Eu vou pegar meu celular e gravar. É só aumentar sua tela. Ô, gente. Até amanhã, viu, pessoal? Beatriz, você joga Roblox? Jogo. Fiquei algumas vezes. Tchau, fim do ano. Jogar junto, entendeu? Aí se você quiser. Eu quero, mas qual é o de vocês? O meu é Bequinha 248. E Bequinha. Tchau, Gi. Tchau, Juninho. O meu é Mendinha. Tá bom, amanhã. O filme do 10. Tchau, meninas. Até amanhã. Depois me enviam. Professora, não desliga. Acabar um pedido de amizade. Tá, é Rebequinha. Não, é Bequinha 248. Bequinha.